Diante de tudo que acabou de ter declarado, externado pela nossa amiga Priscila. Diante de tudo, é absolutamente impressionante perceber que 15 anos depois a Priscila tenha evoluído tanto. Evoluído? Isso é elogio ou isso? Não, elogio, é elogio. É elogio, o cara veio lá da Índia pra falar isso, vai. E isso tudo me deixa muito emocionado, porque evidentemente perceber o crescimento dos nossos amigos é sempre um momento importante. Além disso... Não, calma aí. Não, isso já vai chegar. Vamos chegar lá. Vai chegar. A Cecília chega um pouco direta demais. Ela não mudou, ela não evoluiu. Ela não evoluiu. Bem fiel, né, direto. Não, mas o resto eu começo depois, deixa eu... Ah, é? Tô bem. No próximo encontro. Temos o próximo capítulo. Com certeza. Now the night has gone, now the night has gone away. Doesn't seem...